My vengeance ends now. My brothers, we were forged in victory. A victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus. Born from the depths of the underworld, rooted in the River of Souls, our mountain emerged out of the chaos. As it grew, so too did the Mightians. He created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain. A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power. So then I go after Moai? Now, on this day, that power is to be tested. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought. Brothers, put aside the petty grievances that have splintered us for so long. Caralho, olha o Chitã, mano. Salve para nós! Como é que você tá, meu gostoso? Tudo bem, mano? Tempo, velho. Stand together, and I will wipe out this plague. Olympus will prevail. Só os Titans, cara. Só os Titans. Ó Gaia, o tamanho da Gaia. Tem como baixar a qualidade, não? 1080 tá travando. Pô, tem. Só tem, só tá com uma qualidade liberada. Beleza. Eu vou fechar e abrir a live aqui pra ver se ele libera todas as qualidades. Só um minuto, já volto aí. Deixa eu só terminar essa cena aqui e a gente já vai. Eu tô suave, ô Paranite. Tô suave pra caralho. Tô suave demais. Só esperar acabar essa cutscene aqui. Aí a gente já reseta a live pra poder mexer na qualidade. Ah, esse jogo é maravilhoso, esse jogo é incrível. Zeus! Your son has returned. I bring the destruction of Olympus! The Titans will fail again! Caiu de novo? Voltou, dale, dale, dale. Como é que tá a qualidade aí pra vocês? Tá safe? A imagem tá bonita? É o linha de frente! É o linha de frente! É o linha de frente! Lixo underscore, pay underscore, entrou pra tropa do gordão. Lixo Pay, isso aí é bait, né? Mas Lixo Pay, muito obrigado pelo seu follow, meu querido. Seja muito bem-vindo à tropa do gordão aí, mano. Aí é foda, né? Dale, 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 dale. Como é que vocês estão, rapaziada? Tá todo mundo bem? Free me!
Calma aí, que eu esqueci de sair do Discord aqui, rapaziada. Ô, Igor. Tô em live aqui, mano. Eu esqueci de sair do Discord, velho. Foi mal, rapaziada. Desculpa aí, mano. Desculpa aí, Igor. Rodando um Lismo 360. O importante é rodar liso, né, mano? Pra mim tá incrivelmente bonito. Espero que pra vocês todos também. Modo difícil, tá, rapaziada? E vamos nessa. O bracinho da Gaia, o bracinho. Filha da puta. Que jogo, senhores, que jogo. Nossa senhora! Agora eu tomei, hein? É só quadrado o primeiro? Tá desligado as mensagens, tá, Glauco? Não, eu consigo ouvir, mas não, todo mundo não, vocês não conseguem, tá? Porque se eu ativar, vai bugar a parada com a placa de captura. Sendo assim, as Notify estão desligadas. Foda, velho. Parabéns, gordão. Felicidades. Valeu, Bruninho. Tamo junto, meu querido. Muito obrigado, velho.
tamo junto, velho. Valeu aí, mano. Nossa, olha que cenário foda. Muito obrigado, meu querido. Prometeu, não prometeu? Prometeu o quê? Olha! Que foda! A piada foi com o filho de Zeus chamado Prometeu, não Prometeu. Entendi, entendi. Glauco 100% cultura, né, Glauco? Tá certo. Nossa senhora. A Gaia tá sofrendo, hein? Tem alguma coisa aqui? Nossa, o pior que eu... Sempre... A minha namorada tava jogando isso aqui esses dias e eu não lembrava disso. Sucumbo Breno, salve Matheus! Tudo bem, mano? Como é que você tá, Matheus? Sucumba de imediato. Sucumba de imediato! Hoje vai ter, mais tarde tem hentai puzzle. Abre o bucho desse cara aqui, velho. Twitch adora isso, a Twitch adora. Do nosso querido Ares. Ah, não perdeu o NoFap September? Eu também não perdi, não. Quem perdeu tá banido. Vou deixar bem claro. O Glauco deve ter perdido umas 30 vezes já, né, Glauco? Caraca, sobe, seu merda! Nossa, usei o poder sem querer. Perdi no segundo dia, já estou conseguindo me transformar em objetos. Perdeu mesmo? Ai, sei nem o que dizer, mano. Porra. Pior que esse game é curtinho, né, cara? Se pá, dá pra zerar ele hoje ainda, mano. Ainda é 11 horas, cara. Thank you.
Que elo que você tá lá, Matheus? Que elo que você parou? Puta que pariu.